Oi pessoal, tudo bem? Eu sou a Camille, bem-vindos ao meu canal. Bom, hoje eu vim mostrar as minhas 3 melhores slimes. E as minhas 3 favoritas, não vou falar que elas são melhores, porque são as minhas 3 favoritas. Bora começar? Bom galera, mas antes, já curte esse vídeo, se inscreve no canal. Não perca nenhum vídeo, ativa esse sininho para não perder nenhum vídeo aqui do canal, que a gente tá com vídeos frequentes. E também me siga nas redes sociais, que é o Facebook e o Instagram. Bora lá? E galera, eu só postei um vídeo editado porque o meu editor tá tendo problema, tá bom? Bom, a primeira slime é essa. É a... ela é muito boa, ela é uma gloss. Ela fica nesse pote aqui. Olha aqui. Ela estica, faz clique. Vocês caíram sem querer. Vou fazer aqui, que não acontece, tá? Desculpa. Ela faz clique e não faz bolha, porque quando você vai abrir, ela solta, tá bom? Mas ela é uma muito boa de ficar apertando e tal. Bora pra próxima. Bom, a próxima é essa. É a Fanta Uva. Ela tem uma bolinha aqui em cima. Vocês caem, né? Desculpa. Pronto. E ela é muito boa. Ela também é uma butter. Faz um pouquinho de clique, ó. Não sei se dá pra ouvir. Faz bolha. Olha. Faz bastante bolha e ela é boa de apertar. E essa é a segunda slime. Bora pra terceira. Gente, lembrando que essa aqui é a morango, tá? Porque a morango 1 estragou, tá bom? Bora pra próxima. Bom, essa aqui... eu tenho esse... Essa aqui é a última. Ela é uma gloss. Não tá tão mole, porque faz tempo que eu não mexo com ela e eu deixei ela um pouquinho ao ar, não, mas ela é muito boa. Ela é boa de apertar, ela é pequenininha e ela tá guardada nesse pote. Olha, ela não é butter, mas eu acho que eu vou transformar ela em butter. A única que é butter é a segunda, tá bom, meninas? Tá bom, galera? Por que eu tô falando meninas? Parece aquelas brigueirinhas. Tá bom, meninas? Nada contra. Aí, ela não estica muito. Ai, gente, vocês só caem, né? Desculpa. É porque eu tô gravando e tá tendo probleminhas no celular. E ela não faz bolha, porque quando abre, ela desmonta. Mas até, ó, que faz bolha, só que aí ela desmancha e aí não faz bolha. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Um super beijo. Me sigam nas redes sociais. Deixe seu curtir pra nós termos um ótimo vídeo, um ótimo canal. E se vocês querem mais vídeos, é só colocar aqui nos comentários. Beijo!